Ravnica, City of Guilds. Anything and everything can be found on this worldwide cityscape. Grand halls, decrepit slums, and ancient ruins are interwoven amid the maze of streets, bustling markets, and shadowy back alleys. Life is never dull for the citizens of Ravnica, as its 10 guilds vie for power, wealth, and influence. 10 guilds delicately balanced in a harmony that has let the city flourish. Until the Planar Bridge, a portal to another world, opens within the heart of Ravnica. An army of death greets the world with a roar of desert air. For the first time in over 10 millennia, Ravnica is an all-out war. Fala comunidade, Gustavo Anza na área. Estamos aqui mais uma vez no Café com Magic e agora com um evento bastante especial, que são as Crônicas da Guerra da Centelha no Magic Arena. Nós voltamos aqui a fazer conteúdo de Magic Arena, então se você quiser saber mais sobre Magic Arena e curiosidades do Magic, já se inscreve no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Bem, vamos lá. Esse vídeo que você acabou de ver é o vídeo aí da primeira etapa de Guerra da Centelha, a primeira parte, e vai ter vários eventos aí nas próximas semanas relacionados à história do jogo. A primeira parte é Ravnica em Guerra, que vai ser do período de 23 a 31 de maio. Depois nós vamos ter as outras 5 partes, né, em cada um desses dias aí, que está mostrando. Qualquer dúvida, link na descrição. E neste primeiro momento a gente vai desbloquear os cards utilizados como vitrais, né? Então temos vários cards que teve aquele primeiro teaser. Nós temos essas imagens aí, vamos ter a possibilidade de jogar com esses cards no Magic Arena. Clicando aqui na primeira parte, nós temos uma pequena descrição aqui de Guerra em Ravnica. Na infindável cidade de Ravnica, 10 guildas competem por poder, riqueza e influência, mas essa delicada harmonia é quebrada quando um portal se abre e através dele um exército de mortos-vivos saúda o mundo com um rugido do ar do deserto. Então, a gente tem aqui a visão geral, que é esse primeiro momento, né, que é a invasão de Ravnica pelo exército de Eternos, né, a frota medonha. Nós temos aqui o formato, que é um formato Momir. Momir Basic, não é necessário nenhum deck. Nós te emprestamos 12 cópias de cada um dos 5 terrenos básicos e uma cópia de cada um dos 36 Planeswalkers de Guerra da Centelha. Use Momir para criar cópia de ficha de criaturas aleatórias existentes no MTG Arena. E aqui os prêmios, nós temos os cosméticos, né? Vraska, o Tibalt e o Jace. 3 vitórias, 9 vitórias e 15 vitórias. Então vamos lá, pessoal, para tentar jogar um Momir aqui nesta histórica, na parte 1, Ravnica em Guerra. Esse Momir está sendo bem legal, porque além dos terrenos básicos, né, você também tem planinautas. Então vamos ver aqui se a gente consegue, ó, ver uma boa. A gente tem um pântano, florestas, nós temos Kioras e Dravial. Dravial é bem interessante porque ele faz o jogador descartar cards, né? E aqui é a hora vira permanentes. Eu gostei muito dessa combinação, apesar de que, vamos lá. Então vamos começar aqui com um pântano, que a gente tem menos, e passar. Não vou fazer nada no, na curva 1. Nós viemos com uma Casmina, muito bom. Não sei se a gente vai conseguir conjurar a Casmina, né, mas... E também não vou fazer nada na curva 3. Nosso oponente também não fez, nós compramos uma Arlene Cord. Vamos agora... Eu vou fazer uma floresta e fazer um Dravial. Dravial Kane. E já vou fazer meu oponente descartar um card. Descartou uma ilha. Muito bem. Isso vai minando um pouco o oponente, né? Então, Dravial, eu acho... Não joguei ainda nesse Momir, esse novo Momir, mas estou gostando bastante. Eu acho que faz sentido a gente descartar cards do oponente. Ele provavelmente vai tentar fazer uma criatura para justamente botar em xeque aí a ameaça, o meu Dravial. O cara revelou um Ugin. Nossa senhora. O Ugin realmente é bastante poderoso. Vamos dar uma olhada aqui na Vivi. Eu não lembro o que ela faz. Criaturas como se tivesse lampejo. Mais um até o próximo turno, até uma criatura ganha vigilância e alcance. O menos 2, você olha o card do topo do Scrimório, 3 cards. Exila um com a face voltada para baixo.
mirando no fundo em qualquer ordem. Enquanto ela permanecer exilada, você poderá olhar aquele card e poderá conjurá-la se ela for uma criatura. Muito interessante. Vamos lá então, eu vou colocar mais uma floresta, que é o que a gente tem. É, não vou conseguir conjurar os outros, né? Então acho que aqui a gente tem que fazer uma criatura de custo 4. Tem que descartar um card. Eu acho que eu vou descartar o que está fora, talvez as Casmina, né? Não tenho tripulação barulhenta. Aqui tem de habilidade. Ok, então vamos fazer nosso oponente descartar mais um card. Descartou mais uma floresta. Vamos dar uma olhada aqui. 3-3 atropelar. Quando entra no campo de batalha, olha 3 cards. Em seguida, descarte 2 cards aleatoriamente. Se os dois cards compartilharam um tipo, você coloca uma cadeira +1. Não foi isso que aconteceu. Tá atacando aqui o 3-3, meu Daviel. Eu. Não sei se. Eu acho que vale a pena eu bloquear para eu poder utilizar o Daviel mais uma vez. No meu cemitério, eu acabei descartando aleatoriamente a Kiora. Não foi uma boa jogada. Eu vou colocar agora. Vou colocar uma mana azul. E vou. Não posso fazer. Ah, posso. Posso fazer a Vivi. Não vai adiantar muito. Vamos terminar aqui com o Daviel. Fazer nosso oponente descartar um card. Descartou um Sarkhan. Olha só. Vou colocar o alvo a Vivi. Vou colocar a Vivian porque... Não, vou fazer o quê? Vou ter 5 manas, vou fazer uma criatura de custo 5, vai. Pagar 5 e eu vou descartar a Vivian. Oh, Deus Eterna Bontu. Sacrifique qualquer número de outros permanentes, depois eu compro aquela quantidade de cartas. Eu acho que não vai valer a pena, vou... enviar 0. Vou sacrificar 0 permanentes. 5/6 ameaçar. Muito bom, nada mal. Ele tá fazendo uma mil basic pra 5 também. Glorificadora do Crepúsculo. Ele não teve tanta sorte quanto eu. Vamos lá então. Eu vou jogar mais uma floresta. Não, vou jogar mais uma planície. Uma planície, né? Primeira planície. Bom de ter variedade aqui de cores. E vou jogar a Arlene Court. E vou fazer o lobinho dela, né? Sempre bom. E já entra com o marcador. Vamos avançar. Vou sem ataques por enquanto. O Gin vai fazer com que eu exile. Destrua a criatura alvo? Não, ele manifestou. Olha só que interessante. Ele manifestou. O Gin é muito bom. Nossa, ele é genial. Então vamos jogar mais uma ilha. Eu vou colocar mais um lobo. E eu vou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É isso? 7 manas. Vou fazer curva 7. Vamos ver o que vem na curva 7. Descartar um card, vamos descartar uma floresta. Enviar. Putz, não veio nada muito bom. Vamos aqui então atacar Bontu. E atacar o nosso lobo. Vamos lá. Ele precisa defender com 2, né? O Gin. Então ele tá defendendo aparentemente. Eu vou primeiro. Eu acho que é melhor destruir o que voa. Primeiro. Perdi a Bontu, tudo bem. Infelizmente é ficha, né? Não vou comprá-la daqui 3 turnos. Eu consigo ainda fazer a Arlene mais uma vez, colocar mais uma ficha de lobo. Isso realmente é muito bom. E o nosso amigo se rendeu. Nós ganhamos esse primeiro Momir. Vou tentar aqui ganhar 3 seguidas para a gente bater o primeiro estágio do nosso Mimi Basic, né? 3 vitórias. Pra gente ganhar uma frasca estilo vitral. Vamos lá pro segundo jogo. Nossa, nós viemos. Não, o Ashok não é tão bom. Dovin parece ser melhor aqui, mas viemos com um terreno básico de cada. Não é de se jogar fora, não. Vamos manter.
O choque, nesse caso aqui, eu acho que a gente pode até descartá-lo, porque não vai ter grandes utilidades pra gente, não. Nosso oponente já fez turno 2. Toda vez que conjurar uma mágica multicolorida, cria uma ficha de humano. Acho que não vai funcionar essa habilidade aqui no Momir. Que melhor aqui? Bate com a bunda, ganha uma quantidade de igual. Eu vou colocar. Eu acho que eu vou colocar o Dovinban. E a gente anula a habilidade aqui, né? Até o próximo turno ela não causa dano. Nossa, fez um Teferi. Agora as coisas complicaram um pouquinho pra gente, eu acho, hein? Devolva artefato, criatura, encantamento alvo para a mão do dono. É, eu acho que vai doer. Vamos colocar aqui uma montanha e fazer nosso criatura de custo 4 cruzar os dedos aí. Vamos descartar o Ashok. Putz, familiar de Joyra. Não foi uma boa. E vamos tentar nos proteger aqui do Vimban. -2/-2. Não vai causar dano, né? A 2/2. E o cara fez Casmina. Eu acho que vai doer. Acho que essa a gente não ganha. Vamos lá então, colocar uma mana verde e fazer uma criatura de custo 5 e cruzar os dedos, porque não tem muito o que esperar não. Vamos jogar fora uma ilha. Nossa. Toda vez que conjuro mágica histórica. É, pessoal, deu ruim pra gente. Desejar bom jogo aí e conceder. Deu ruim. A gente não vai ter chance não. Ele vai fazer criatura todo turno e tal. Ele vai meio que fazer o que a gente fez antes com a Arlen Cord, né? Então vamos lá. Estamos uma vitória e uma derrota. Nós temos carne, que não vai funcionar pra muita coisa, mas nós temos Nicol Bolas, pessoal. Vai ser difícil baixar isso, mas vamos tentar. Vamos manter. O carne eu acho que não vale a pena. Nós pegamos a Sahili, bem interessante. Vamos jogar uma mana preta e passar. Vamos jogar uma mana vermelha e passar novamente. Ele está fazendo da curva 2. Interessante, um dinossauro sempre é bom. Nós temos um outro pântano. Vamos jogar pântano, nós queremos pântano. E a gente faz o Tibalt. E a gente faz um demôniozinho que quando morre causa 1 ponto de dano. Meio que se protege. Passar. Ele fazendo a criatura de custo 4. Excelente. Ariel. 4/4 vigilância. E faz bicho, né? Muito bom. Ele não atacou. Vou baixar mais uma montanha. E. Porque o carne não faz nada. Habilidades ativadas de artefatos, seus oponentes. Enfim. Muito ruim. Eu vou tentar conjurar alguma coisa na curva 4. Tá ficando perigoso. Vamos cruzar os dedos. Pior que. Curva 4 é uma curva meio ingrata. Causa 1 ponto de dano em qualquer alvo. Vamos causar nele porque não tem o que fazer, certo? E aí a gente faz mais um demônio e passa. Minha dúvida aqui é que se eu tô fazendo ficha, se isso conta como uma mágica e faria os servos da Sahili, né? Vamos testar daqui a pouco. Vig, 2/2 vigilância, furtiva do rio. Tá bom. Vamos jogar uma planície. Eu vou jogar a Sahili. E vou ver se funciona criando ficha. Vou criar uma criatura custo 2. E vou descartar uma montanha. É um artefato, olha só. E a Sahili tem poder de artefato, né? Artefato que você controla se torna uma cópia de um outro artefato ou criatura até o final do turno, com exceção de ser um artefato além dos outros tipos. E ele, isso daqui é uma boa barreira porque gera ficha de tesouro, né? Então eu posso gerar mana. Então por enquanto eu vou ficar assim. Arlen Cord, muito boa. Ela vai começar a fazer ficha de lobo, muito forte.
Vou atacar com o T-Bolt. Ah, não pode ser. Não pode ser bloqueado. Tudo bem. Perdi o T-Bolt, sem problemas. Veio uma outra montanha. Vou baixar aqui uma floresta. Eu vou fazer a curva 6. Não lembro o que tem na curva 6, né? Mas são muitas possibilidades. E eu vou descartar uma montanha. Ah, anjo do arco terrível. Tem nada de bom. Enfim. Vou passar, né? Tem muito o que fazer. O cara conseguiu fazer um Chromium. Caramba. E vai atacar tudo na Sahili. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui. Defender uma 3-4 aqui. Vou trocar essa 3-3. Eu vou defender aqui. E é isso aí. Por enquanto, bloquear. Eu vou causar um ponto de dano. 2-2 vigilância. Vou bater aqui nessa furtiva do rio. Teferi, muito bom Teferi. Só que não tem mana azul. Olha só que sacanagem. Vamos fazer então mais uma criatura de custo 6. Não temos muito o que fazer. Descartar uma floresta. Que tristeza, né? 6-5, tudo bem. Pelo menos tem um bom corpo. A gente consegue se defender um pouquinho. Que hora, muito bom. E consegue fazer uma criatura custo 5 agora. Desvirou um terreno. Excelente. Crocodilo 5-3. Atacar com 7-7, sem bloqueio, vou tomar 7, vou a 13. Temos uma Tamil. Ai, ai, faltou aquela mana azul, hein? Não temos o que fazer. Vamos fazer mais uma criatura custo 6. E agora vamos descartar a Tamil. Oh, hack dos final explosivo. Quando entra no campo de batalha, lance uma moeda para cada criatura que não seja um demônio e destrua cada criatura que tirar coroa. Excelente, vamos ver o que vai sobrar aí. Rapaz, foi boa, hein? Foi muito boa. Muito obrigado, Rakdos. Gostei demais. Vamos atacar aqui a Kiora. Que ela tá dando um trabalhinho aqui. É, parece que o jogo virou, não é mesmo? Por enquanto, né? Que agora ele faz um bichão. 8 manas. Não, 9 manas. Tomara que venha um mofão. Vamos lá, vai vir mofão, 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 mofão. Não, o que que veio aqui? Elemental do Arboreto. 7-5, convocar resistência à magia. E finalmente veio a nossa mana azul. E aqui eu vou fazer um Teferi. E o que que tá ameaçando aqui? Eu acho que vou tirar essa 7-5, né? Tem resistência à magia. Vamos tirar, né? Temos que tirar. Lobo. Tchau, lobo. Ih, eu comprei um card, comprei uma Vivian. Vivian não é muito boa, não. Deixa eu fazer uma criatura de custo 4. Que eu acho que vai valer mais a pena. E aí eu descarto a Vivian. Não valeu tanto a pena assim. Eu vou ficar na defensiva. Eu vou atacar só com a 3-4 voar. Na Kiora. Tchau, Kiora. Com apenas um atacante. Isso aí. Mais uma mana preta. Eu consigo fazer Nicobolas. E aí vai ser bonito, pessoal. Nós temos um Leviatã 8-8, ok. Não me dá medo por enquanto.
Ótimo, ele vai me atacar com a 7-5, eu vou colocar a barreira e vou conseguir a mana que eu quero, a mana que eu preciso. É isso aí. Ficha de tesouro. E agora nós fazemos, finalmente, Nicol Bolas. Uma mana preta aqui. E fizemos Nicol Bolas. Vamos ver o que a gente faz. Mais um. Destrua a criatura com menos 8. E eu tenho... Ah, eu posso colocar inclusive o poder aqui da Vivian. Vamos fazer aqui o mais um. Ele vai ser obrigado a exilar uma criatura que ele controla. Vou fazer o mais um aqui do Teferi. E é isso que a gente tem para fazer por agora. Passar o turno. Ele tem algumas criaturas grandes. Bate 8-8, bate 7-5, mas não faz mais nada, né? Aí eu podia ter feito uma criatura de custo 3. Acabei comendo bola. Agora ele tem uma 7-5, uma 4-5 voar. Preocupante. Vai atacar aqui com uma 7-5. Vou defender aqui com o meu diabinho. Isso. Bloquear. Eu vou tirar Ali, porque sim. Talvez não tenha sido uma boa jogada. Gideon Blackblade, pessoal. Faltou uma mana branca agora, hein? Faltou uma mana branca. Deixa eu ver o Hall. Evidência 1, mais 2. Posso conjurar uma mágica instantânea ou feitiço. Vamos lá. Eu vou fazer o Hall. Vou fazer o mais 1 do Teferi. Vou fazer o mais 2 do Hall. Topo. Quero uma mana branca. E vou fazer aqui. Destrua a criatura para o Walker alvo. O meu Nicol Bolas está com 5 marcadores. Eu acho que é saudável destruir uma criatura grande dele. Então eu vou destruir a 8-8. E vou fazer, só para ter mais um bloco, criatura de custo 3. Descartando a choque. Ok, tudo bem. Sem ataques. Colocou um colosso do portão, 8-8. Ele tá atacando o Teferi, tá? Tá, ele vai atacar, ele precisa atacar. Atacar com tudo. Então vamos lá ver o que nós vamos fazer. Ele está atacando com voar, eu vou tirar o voar dele. Eu vou tirar esse bicho aqui e vou tirar aqui. Então a gente vai limpar a mesa, só vai sobrar o 8-8 dele. E o meu 6-6, né? E o Rakdos. E nós compramos a planície. Nós temos aqui uma planície, vamos baixar Gideon Lâmina Negra, 4-4, vigilância, ou vínculo com a vida, vou dar vigilância para o Rakdos e vou dar vigilância. O que mais que eu vou fazer? Eu vou dar o mais um do Teferi. Eu vou dar evidência 1 do Hal. Tudo bem, topo. E vou fazer o que? Ah, eu vou dar aqui o poder do Gideon. Mais um do Gideon. Dando vínculo com a vida. Vou atacar 6-6. Fiz merda. Ah não, tudo bem, fiz merda não. Vou perder o Rakdos, mas enfim. Acabei não tendo carta na mão para conjurar mais uma defesa, né? Togar. O meu total de pontos de vida vai se tornar metade arredondado para cima. Perdi 9 pontos, fiquei com 10. E ele vai atacar com 8-8. Vai atacar o Gideon. E eu vou ser obrigado a blocar com o Rakdos. Gideon virou uma 4-4. Vamos ver aqui consigo. Então,
Gideon, menos 6, Elisila, não vou conseguir. É, eu tenho um 7-6 e um 8-8. Eu preciso fazer uma criatura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Curva 8. Vamos rezar para ter alguma coisa, ver uma coisa boa. Maravilha, pessoal. Caramba, muito bom. Poliraptor. Eu vou fazer Gideon, dando indestrutível. E Nicobolas, dando vigilância pro Poliraptor. Excelente. E vou atacar. Ah, não. Putz. Comi bola. Não valeu de nada que eu fiz. Vamos fazer o seguinte. Deixa eu devolver o 8-8 pra mão. Comprei um card. Putz, podia ter feito outro bicho. Ah, agora já foi. Deixa eu usar aqui o mais 2 do Hal. O Atli. O Atli vai pro fundo, vai. Vai pro fundo. E termina a turno. Terminou, pessoal. Pelo menos eu consigo defender, né? Poliraptor, perco, mas ele vai criar uma ficha. Tudo bem. Vraska. Cria uma ficha 1/1 assassino com um toque mortífero. Vou ser obrigado a bloquear para não perder o Nicobolas. Maravilha. Então agora sim, eu acho que dá para fazer o que eu queria ter feito, que é dar vigilância, dar indestrutível. Vou dar aqui o Scry 1. Jacinho, só que eu não tenho mana azul. Fundo Jace. E é isso, deixa eu atacar, todos atacam. Eu vou atacar o Gideon na Vraska. E vamos lá. Bem que eu devia ter feito o contrário, né? Pro Poliraptor sofrer dano e... Tudo bem, ele não defendeu de qualquer forma. Perdeu a Vraska. Vou dar mais um do Teferi. E vou fazer mais um curva 8 aqui, que deu sorte. Certo. E vou descartar a planície. Muito bom, G-Chat. 7/6, vigilância, atropelar e ímpeto. Devia ter feito isso antes, hein? Tudo bem, vamos terminar o turno. Muito bom jogo, hein? Tô gostando. G-Chat também. Muito bom. Não atacou. Vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. O nosso Nicobolas está com 6. Rendeu, se rendeu. Realmente estava bem difícil para ele. Bem difícil voltar depois dessa. Muito bom, nós temos aí 2 vitórias. Vamos tentar nossa terceira vitória agora. Nós temos Nahiri, Tibalt e Sahili. Em tudo nas cores, eu acho que dá para manter sim. Vamos manter. Sarkhan. Muito bom. Mana vermelha e vai. Vamos jogar uma mana azul. E passar. Seu oponente fez mana batendo 3. Muito bom. Nós temos um Gin, hein? Que sensacional. Que sensacional, senhoras e senhores. Vamos jogar um Tibalt. E vamos colocar um Diabo. Agora, nosso objetivo é chegar o mais rápido possível na curva 6. O Gin é muito bom.
Jangangu colocou uma cadeira mais um, vai me atacar, mas de qualquer forma eu mato essa criatura se ela me atacar. Ah, virou pra fazer mana, tudo bem. Vai colocar um bicho, talvez. Curva 1, curva 2. Bicho da curva 2, vamos ver o que vem. Olha. Muito bom. Com tumulto. Então vamos colocar uma floresta. Essa rilha é meio inútil aqui, né? Porque eu não vou conjurar magias, né? Não tô conjurando magias. Então, não sei se vale a pena. Eu acho que vale a pena, talvez, criar mais um demônio. E fazer a curva 5, curva 4, desculpa, descartando a Sahili. Que pena, Dragonete. Que pena. Esse Dragonete vai ser sempre 04 voar, porque eu não tenho card de mágica instantânea ou feitiço no cemitério, né? Infelizmente. O Jiang Yang é bom, né? Porque ele meio que rampa pra você. Então ele, agora ele vai fazer uma criatura de custo 7. Kazarov. E ele já vai colocar marcador. Muito bom. É, tá complicadinho. Vamos colocar mais uma mana azul. E vamos lá colocar uma criatura de custo 5. Descartando uma floresta. E é isso aí. Sem atacantes. Quero fazer uma criatura de custo 9, provavelmente. Tomara que seja um mofão. Elemental do Arboreto. Ok. Colocando o marcador. Agora, mesmo com o marcador, essas criaturas não têm mais possibilidade de gerar mana, né? Então isso é ruim pra ele. Vamos colocar nosso Ugin. E eu vou destruir uma permanente. Vou destruir a 5-5 voar. E é isso aí. Fez uma 6-6 toda vez que ataca. Exila metade. Coloca metade do cemitério, do Grimório, no próprio cemitério. Essa carta aqui vai dar trabalho. Tá atacando. Vamos lá então, bloquear. Então vamos lá. Bloquear 3-3 aqui. Bloquear essa daqui. E bloquear. Atacando tudo em mim. Vou precisar ter respostas. Eu vou fazer isso. Bloquear. O diabo vai causar um de dano aqui no elemental. Ih, caramba. Ai, caramba. Não pode ser alvo. Tem proteção magia. Caramba. Que merda, hein? Vamos aqui fazer uma ficha e vamos, caramba, me ferrei, vou fazer a Nahiri e vou fazer uma mana branca e fazer um bicho de custo 3, descartando um pântano. Na gárgula, iniciativa, defensor. Até o final do turno, perde o defensor e ganha voar. Tá. Eu vou fazer o menos 6 da Nahiri. Causar X pontos de dano. Ai, virada. Fiz merda, caramba. Ô, cacete. Criatura virada só. Ai, meu Deus do céu, viu? Nossa senhora. Que merda que eu fiz. 5-5 atropelar, ele vai atacar com 6-6. O Gin. Metade do Grimório vai pro cemitério. Ai, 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 joguei muito mal essa. Nossa senhora. Eu vou bloquear aqui. Bloquear aqui. Gente do céu, joguei mal demais, demais. Vamos jogar uma montanha. Jogar um Sarkhan. Eu vou fazer o menos 3. Colocar um dragão 4-4 com voar.
E vou fazer uma criatura de custo 3. Descartando uma ilha. 3, 2, ok. Vamos fazer aqui mais uma ficha. Nicol bolas. Ih, eu não vou ter mana preta. Sem atacantes. Vamos aguardar. O cara fez um Teferi. E ele vai devolver alguma coisa. Artefato, criatura, encantamento. Devolveu o dragão. Comprou um card. Tem atropelar. Ai, ai, ai. Toda vez que... Beleza, tomou dano. Vamos ver aqui o que, que eu faço. Ele tá atacando o Sarkhan. Não posso deixar o Sarkhan morrer. É isso aí, vou tomar o dano. Mas vou proteger o Sarkhan. Opa, melhor que isso. Pera aí. Vou aqui e vou defender aqui. E pelo menos eu rebento a ameaça dele, né? E o Nicol Bolas vem pra minha mão. Tá, o Sarkhan tomou um de dano, eu não tava prevendo isso. Achei que não ia passar. Opa, opa, opa. Kaia. Muito bom, muito bom. Então vamos fazer Kaia. Eu vou exilar essa criatura. Vamos dar aqui uma olhada no mais um do Sarkhan. Até final do turno, cada planioque que você controla se torna uma criatura vermelha 4-4 do tipo dragão com voar. Então vamos fazer isso logo logo. Deixa eu só fazer o mais um do Gin para se proteger. E é isso. Deixa eu mais um do Sarkhan. Vamos bater 16, amiguinhos. Ah, 16 não, só 12, porque a Kaia entrou nesse turno. Opa! Na verdade, vamos tirar aqui o Teferi. Sarkhan é muito bom, pessoal, caramba. E é isso. Passar. Fez um Sarkhan também, provavelmente vai botar uma ficha 4-4. Muito bom. Convocar a resistência magia, vai parar no meu 2-2. E eu coloco um pântano na mão. Jaya. Se uma fonte de dano que eu controlo causaria dano ao permanente ao jogador, ela causará em vez disso aquela quantidade mais um de dano. Eu acho que ganhamos. Causa 2 de dano em qualquer alvo. Eu acho que ganhamos, pessoal. Vamos lá, então eu vou jogar um pântano. Eu vou fazer Kaia exilando o dragão. Eu vou fazer um mais um do Gin, colocando uma proteção. E eu vou colocar a Jaya no campo de batalha. E eu vou colocar a habilidade do Sarkhan Vol. E vamos bater com tudo. Que coisa linda! Vamos finalizar. De novo o Gin. Sarkhan contra Sarkhan. Vou tirar esse Sarkhan. Vou bater com o Gin no oponente. Bom jogo. Tomei uns danos aí. Mas finalizamos. Muito bom, pessoal. Caramba. Gostei desse jogo. E nós conquistamos aí o cosmético da Vraska. E agora nós temos aí mais uma recompensa, se a gente conseguir bater 6 vitórias. Mas por hoje é isso, pessoal. Muito obrigado. Se você curtiu, deixe seu curtir. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe com seus amigos. Se você quiser e puder ajudar a gente com o nosso projeto de financiamento do canal, também temos o Catarse, link na descrição. E é isso aí, Gustavo Zé vai ficando por aqui. Até mais. Falou.